But it feels so good, yeah. They say you shouldn't sleep with someone crazier than you. Crazier than you. No one's crazier than you. But you're so irresistible, I had to break the rules. Your temper can be sexy. I love the one you hate me. It's out of my head. Olá, eu sou a Judith Baiano, tenho 30 anos de idade, vivo na província de Manaus, no bairro da Machina dos Ocantores, e sejam todos bem-vindos na minha lifestyle. Olha para um outro local. Trabalho com a moda há 8 anos, comecei em 2013. Sim, é a única coisa que eu gosto de fazer, eu amo. Bom, o objetivo de cada artista é mesmo ser famoso, né? E eu quero mostrar ao mundo o que eu sei fazer, o que eu posso fazer. Bom, os meus pais por vezes são rigorosos, por vezes bons, por vezes... Nos meus tempos livres eu gosto mais de dormir ou desenhar. E eu também gosto muito de desenhar. Se não fosse só moda, eu seria uma artista plástica ou uma arquiteta. Minha música favorita? Bom, o meu ídolo é o Ivandro. Gosto muito de todas as músicas dele. Bom, comida favorita é fungo do wildfire. Fungo. Meu filme preferido? Isso depende. Desde que o filme tenha uma boa mensagem a passar, eu assisto. Atrofio. Mulher heroína, ecstasy, pô. Cheiro dela me deixa todo dopado. Dopado, dopado. A minha cor favorita: preto, vermelho e branco. Partilhar a passarela com a Maria Borges foi algo muito difícil. Por quê? Porque ela já é uma top model internacional. É uma especialista no mundo da moda. E, tipo, qualquer falha minha, ela pode me reprovar e tudo mais. Mas foi muito bom. Muito bom. Mas a moda não tem muito rendimento. Antigamente as pessoas só faziam por desejos, por emoção, por instinto. Mas agora, graças a Deus, existem pessoas que valorizam a moda. Existem pessoas que dão oportunidade para que os modelos possam se desenvolver. Eu me vejo já nos Estados Unidos, com a Maria Borges, tá vendo? A cuidar do bebê dela. Não, você é a vizinha dela. Todo mundo quer seguir a moda, assim como eu. Olha, o meu conselho é insistir naquilo que tu gostas. Não importa se for modelo, cantor, dançarino, bailarino. É só insistir nos teus objetivos. Por mais que os anos passem, nem que for 15 anos de carreira, de roxa, você deve continuar. Espero que tenham gostado da minha lifestyle e nos vemos numa outra oportunidade. Beijinhos. Tá puxado.